Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui eu faço aqui, pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de merc do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, neste momento para falar da Neo Grid. da operação, é uma operação de SaaS, Software as a Service, então, software como serviço, né? eu pago uma mensalidade mais ou menos, pago periodicamente, bastante receita recorrente. Data e technology, então, informação aí de dados e tecnologia, focada em supply chain, cadeia de suprimento, agora mais focada em bens de consumo e eletro, tá? mas isso a gente vai entrar ali na parte de <coughs> estruturação da operação. Primeiro trimestre, esse daqui é o primeiro trimestre pós a pancada da reestruturação. Tá, que aconteceu no segundo trimestre de 2022, o vídeo aqui embaixo para quem quiser o resultado com considerável melhoria, indicando justamente a sustentabilidade do plano de reestruturação da operação, que para a gente é bem positivo, dado que o grande questionamento que teve durante um período aí era a sobrevivência da empresa ou não com esse plano de reestruturação, né? abrindo ainda mais o distanciamento do preço do ativo Versus o operacional financeiro, dado que o operacional financeiro teve uma evolução e o preço continua caindo durante esse período. Na tela, a evolução do preço desde a análise do segundo trimestre de 2022, tá descasada a evolução operacional do período, como a gente vai ver, tá aí acumulando em uma queda, e acumulado ali, é, em uma queda que já não fazia sentido antes do resultado do segundo trimestre de 2022. Tá? A gente falou inúmeras vezes aqui no canal que estava extremamente descontado antes já. Tá? Alguma cor. Da evolução na tela, tá? para mim o ponto mais relevante do resultado é a clareza de sustentabilidade do caminho escolhido, indi indicando tá, o indi indicado pela evolução tá, versus o segundo trimestre de 2022, que ficou ali nada além de como um, um, um choque pontual no operacional financeiro da operação, tá? com a mudança do modo de fazer. Dado o foco aqui no investimento em longo prazo, a capacidade do algoritmo com o machine learning e o vínculo com o supply chain devem tornar isso muito positivo e a reformulação do modus operandi aqui da operação não me incomoda ainda mais agora, tá? dado justamente a inicial demonstração de capacidade de execução, o que não impede a gente, de justamente, não, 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 não reduz a nossa necessidade de acompanhamento é, dos próximos períodos para justamente ver a continuidade disso aqui. Tá? Foi falado pela CFO que o resultado, a melhoria, a evolução, não deve ser linear, o que é mais compreensível, porém, entretanto, todavia tem que ser sustentável. Tá? Isso dito, a gente passa para o Nudel, que mostra a diferença do choque no segundo trimestre de 2022 para o resultado do terceiro trimestre, a receita líquida. Com um crescimento de 10,1% year year versus o mesmo período no ano passado, 6,5% versus o período anterior, ainda com forte recorrência das receitas. A gente vê aí uma abertura maior na tela, justamente para dar um pouco mais de cor, tá? de o que é feito em mercado interno, doméstico e internacional, as três áreas de divisão ali da receita. O EBITDA, com crescimento de 43,6% versus o mesmo período do ano passado, 10,3% versus o período anterior, tá? a margem tem uma melhoria vai a 10,5% versus 10,1% no trimestre anterior, onde teve a raquetada, tá? e 8% no mesmo período no passado no terceiro trimestre de 2021. Melhora mesmo durante o período de reestruturação, a margem. tá Então melhora a eficiência, a gente já começa a ver algum tipo de reflexo positivo. Passando de prejuízo contábil no trimestre anterior de 1,75 milhões de prejuízo, para um lucro líquido contábil de 1,7 milhões, o que não é a parte mais relevante, o crescimento é de 2,7% versus o mesmo período do ano passado, a grande relevância que eu vejo justamente no lucro líquido caixa, que vai a 9,18 milhões, tá? é crescendo ali 110% versus o mesmo período do ano passado e 50% versus o período anterior. Bem positivo. Tá? A posição de caixa líquida com um leve aumento é positivo porque é mais um indicativo de sustentabilidade. A gente não está sangrando o caixa durante esse processo, que é bem interessante, a gente consegue manter durante o processo a saudável a saúde financeira tá justamente não é, colocando em risco a solvência da operação sem mais delongas e conforme comentado nas análises anteriores reestruturação a longo prazo de maturação do investimento né? torna o acompanhamento mais próximo importante aliviado a tensão por esse resultado desse trimestre tá que foi bem positivo deve racionalizar a operação gerando ganho na operação financeira médio e longo prazo, abrindo caminho para o crescimento com mais foco. processo não deve ser linear, como informado pela CFO e como informado aqui um pouco antes aí na análise. Está completamente dependente da capacidade da gestão de identificar e implementar a reestruturação da operação, que ganha mais validade com o trimestre apresentado. Então fica um delta mais tranquilo ainda. Dado o trimestre positivo durante o processo de transição e reestruturação. Tá? A minha posição está aqui do lado. É aquele Bzinho ali da borrifada na, na conta da Warren. A posição foi triplicada no 2,26 e quinto duplicada no 1,71. Então foi um aumento ali no 1,71% de 66,6%. Tá, o que seria como o efeito de quintuplicar a primeira posição nos 4,50. Tá? Então a gente tem ali um quinto composto de 4,50, dois quintos de 2,26 e dois quintos de 1,71. Basicamente, essa é a composição aí da brincadeira. Tá? Operação com longo prazo muito positivo, pelo apontado na análise do IPO... É, no que tange algoritmo, Machine Learning Supply Chain, para quem quiser análise do IPO, aqui embaixo na descrição desse vídeo. Tá? Eu não vejo ativo saindo do portfólio tão cedo, especialmente com a reestruturação que alonga a temporalidade da tese e que a gente está acompanhando de perto, mas que esse trimestre deixa numa posição bem positiva. Tá? Sem pressa em novos aportes, mas será reduzido o preço médio sempre que possível, com algum espaço, conforme foi dito na última análise e feito durante esse período intermitente aí de, de, entre uma análise e outra. tá? Dúvida, eu tô sempre no Instagram, mano, vestir com sim. Só ir lá falar comigo, eu não trago a pessoa amada, mas sempre latindo dúvida. E vale lembrar quem aprende a pensar bolsa opera como. Dá um grande beijo a todo mundo e até a próxima análise mais tarde. Valeu, galera.